equipe vem de um bom resultado, mas faz parte do passado. Agora um jogo difícil, fora de casa, contra o Central, atual terceiro colocado. Como ir lá e manter aquela máxima de sempre ir buscar ponto fora de casa? Primeiramente, boa tarde. Viemos de um bom resultado, graças a Deus podemos fazer aquilo que o professor nos pediu, onde a gente conseguiu êxito, conseguiu neutralizar o adversário e conseguimos criar bastante essa oportunidade, onde resultamos em 3 gols. Agora é manter o mesmo foco, manter a mesma concentração. Sabemos que vai ser um jogo extremamente difícil, o time deles vem embalado, mas sabemos da qualidade que temos, sabemos também que podemos chegar lá e conseguir o resultado positivo. Reta final, né, de classificação, faltam 4 jogos, o ABC vem se mantendo ali no primeiro lugar, esse é o principal objetivo dessa primeira fase, né? Ficar ali no topo da classificação para trazer a vantagem na fase de mata-mata. Ah, com certeza, mas sabemos que qualquer vacilo pode nos resultar sair da posição de primeiro colocado, por isso temos que ter atenção total, ligar sempre, estar sempre com o alerta ligado para não deixar cair, não deixar bobear, para que a gente possa conseguir manter a primeira posição e conseguir os resultados que nos favoreça sempre decidir os jogos em casa. Você vinha numa sequência boa desde o início da competição, acabou se lesionando, né? Passou um tempo fora, mas já voltou, está 100% para essa sequência de competição? Ah, graças a Deus, voltei, pude contribuir com meus companheiros. Espero estar sempre 100% para estar ajudando, seja dentro de campo, seja do lado de fora, mas eu quero sempre estar podendo dar o meu melhor no que eu estiver fazendo para que eu possa ajudar os meus companheiros e juntos conseguimos colocar o ABC num lugar dele que é de lugar direito.